A carne mais barata do mercado é minha carne. O Nação presta uma homenagem a uma das maiores divas da música popular brasileira, Elza Soares, que esteve em Porto Alegre gravando o DVD Elza Canta e Chora Lupe, marcando a passagem do centenário de Lupicínio Rodrigues. Se acaso você chegasse no meu chapéu me cantasse. O primeiro show que eu fiz, de sucesso mesmo, primeiro show de verdade, profissional, foi aqui em Porto Alegre, trazida pelo Lupicínio. Eu tenho 4 posições na vida assim, que eu acho maravilhosa. Mulher, negra, pobre e abençoada. A gente nasceu pra vencer, a gente não tá aqui pra ficar sentada, meu idiota. Nação, nesta quarta, 10:30 da noite.